don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. Aos pouquinhos as coisas estão saindo aqui desse cantinho. Então bora lá para as coisinhas da West Wing. O que eu comprei da West Wing? Eu vou aproveitar porque tem algo aqui que eu vou dar para minha sogra. E aí eu preciso abrir para ver se tá tudo direitinho, se tá tudo certinho, né? Então essas aqui da West Wing eu vou pegar já vem. Assim aqui são uns, sabe aqueles protetores de comida para não sentar mosquitinho e tal? Então, se eu não me engano, isso aqui tava R$9. E aí eu achei bacana para mim levar lá para Parauapebas, porque como na nossa casa tem muitas plantas, tem pé de goiaba, tem coqueiro, tem um monte de plantinha, tem 4 roseiras. Então, querendo ou não, chama um pouquinho, né, de mosquitinho. Então, isso aqui eu vou usar para colocar em cima dos pratos, sabe? Proteger a comida direitinho, para quando a gente tiver com a porta aberta não ter problema em sentar nenhum bichinho na comida. Então, nesse aqui é isto. Esse aqui é para ser a mesma coisa, basicamente, só que talvez um tamanho maior. Então, vamos ver. A mesma coisa. E eu achava que seriam em tamanhos diferentes, mas nem foi. Foi exatamente o mesmo tamanho. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4 com aquele ali. Vão pra eu parar esses aqui. E aí, eu tenho esse aqui, que eu vou ter que abrir pra verificar se tá tudo certinho, se não tá. Porque se não tiver, né, eu vou precisar trocar. Eu penso em dar isso aqui pra ela, pra que ela coloque um chazinho dela, sabe? Ela adora tomar chá. Então, eu acho que vai ser uma excelente opção. Olha só que legal. Não sei se ela vai gostar, mas eu gostei. Bacana, né? Pra ela colocar o chazinho dela. Deixa eu dar uma olhadinha aqui dentro. Ai, meu Deus. E o dentro ainda é rosa. Tá vendo? Um rosê. E já que estamos nas utilidades lá, tem esse outro aqui. Esse pacotinho. E é do Mercado Livre. Ah, esse aqui, ó. Esse eu comprei bastante. Por quê? Porque são aqueles dispensers, sabe? Com pump. Pra eu colocar no banheiro. Colocar na pia. E aí eu vou colocar condicionador. Colocar shampoo. Colocar detergente. Tudo que houver pra colocar aqui, eu vou colocar. Aí eu tenho esses aqui, que é em pump, e lá em casa eu já comprei. Lá em casa, quando eu falo assim, é lá em Parauapebas, que eu tô em São Paulo agora. E lá eu já tenho em spray. Então, olha só que legal. Esses aqui foram do Mercado Livre. Vou colocar o valor aqui na... Aí eu comprei 1, 2, 3, 4 e 5. Por aqui o tempo tá maravilhoso desse jeito, e aí eu resolvi fazer um bolinho de cenoura com calda de chocolate pra levar lá pra casa da minha sogrinha pra gente tomar um cafezinho da tarde. Então vamos lá fazer esse
chocolate. Vamos fazer então essa receita, gente, do brigadeiro. É, eu recebo alguns elogios por conta desse brigadeiro, que ele não fica enjoativo. E aí eu vou mostrar para vocês aqui o que eu uso na verdade. Então, eu utilizo o leite condensado 395 gramas do integral. Coloco uma colher de sopa de manteiga ou margarina, e nela já tem um pouquinho de sal. Coloco também 5 colheres de achocolatado, e como o achocolatado já tem açúcar na composição, eu costumo colocar também uma pitadinha de sal. Além disso, eu acrescento 170 ml de creme de leite, tá? Essa é a receita. Para fazer esse brigadeiro, gente, tem algumas dicas que podem ser bobas, né? Fáceis, na verdade, porém é interessante porque ajuda no resultado final dessa receita. Então, com o fogo ainda desligado, eu misturo tudo para que não fique nenhum gruminho, né? Para que fique tudo homogêneo. Depois que tá tudo misturadinho, e eu faço isso com o fouet, eu troco para uma espátula e aí sim, em fogo baixo, eu começo a mexer ali e não paro até ela começar a ferver. Quando começar a ferver essa mistura, a gente vai observar as bolhas que vão formando. E quando começar a estourar as bolhas, para mim é o ponto ideal, porque ela fica cremosa, né? Essa mistura fica cremosa, porém não fica pesada e nem fica mole demais. Para mim é o ponto ideal para coberturas. Ai, que delícia, gente. É uma delícia esse brigadeiro, tá? E pra mim, esse é o ponto perfeito. Então, agora eu vou desenformar o bolo, vou usar esse pratinho. O ideal é que seja um prato fundo, mas não tendo, não tem problema. Eu costumo, quando são ocasiões em que vai ter mais pessoas e você precisa dar atenção e aproveitar até o momento também, já levar o bolo servido para a ocasião, porque evita que você precise estar ali o tempo todo cortando, né? Geralmente as pessoas escolhem um cortador oficial e aí essa pessoa precisa ficar fazendo isso aí para todo mundo. Eu não acho legal, então já levo cortado em fatias mais ou menos proporcionais e aí coloco a cobertura e cada um se serve de acordo com a vontade. E eu já aproveito e tiro uma fatia para experimentar, porque já aconteceu uma situação aqui constrangedora e eu vou contar para vocês. Tá, então deixa eu me explicar. A verdade é que lá no apartamento meu bem costuma usar o açúcar refinado e ele tem praticamente a mesma textura do sal e estavam em recipientes idênticos. Então, por alguma razão que agora eu não sei qual, eu me confundi e acabei colocando sal. Gente, ficou a coisa mais linda, a rosca, sabe? Ficaria perfeita, porém estava mega salgada. Então, desde esse dia, eu prefiro me precaver, né? Para não cometer a mesma gafe. Com o bolo todo cortado, a gente vai para a cobertura, que é a melhor parte. Sometimes it burns, sometimes it hurts. When you say my name, but thinking of hers, I don't wanna know, don't want you to go and leave me behind. No, I don't wanna see if it isn't me who's on your mind. Acordei com o modo limpeza ativado, então fiz um bolinho pela manhã cedo, querendo eu que fosse para tomar café, mas aí acabou que enquanto o bolo assava eu comi outra coisa. Eu tirei tudo dessa gavetinha aqui, né, e aí que
Esse organizador, né, que fica dentro da gaveta, eu já até lavei ele. Eu pensava que isso era só sujeira, mas não é. São manchados, né? Provavelmente do outro inquilino que morou aqui do apartamento. E aí eu peguei agora para fazer uma limpeza. Me digam aí o que que vocês usariam para colocar aqui. Por enquanto, eu encontrei esse produtinho aqui, que o moço comprou, que é azulinho clareador. Eu vou passar aqui. E aí eu já até tô querendo registrar para ver se realmente vai funcionar. Porque se funcionar, aí esse... Vou até postar o videozinho para indicar para vocês esse produtinho. Bom, aqui tá indicando usar em uma pequena área antes de utilizar completamente o produto. Vamos aguardar. Gente, olha só como ficou lindo esse bolo e ele é super fofinho também. Então, para fazer a cobertura dele, eu vou usar 2 limões tanja a princípio. Vou misturar com leite condensado, mas eu vou mostrar aqui para vocês o processo, tá tudo direitinho para não ficar dúvida dessa cobertura que é super fácil. Perfeição em forma de bolo, gente. Para quem gosta de bolo de limão, por favor, comenta aqui embaixo se vocês querem essa receita. Eu já postei ela um tempinho atrás no meu blog, mas aí eu dei umas modificadas. E como eu já comecei a gravar, ele já estava ali prontinho, não deu para eu mostrar o passo a passo. Então, caso você tenha gostado dessa receita, me avisa aqui que eu vou gravar ela toda do início, tá? Porém, hoje eu já vou mostrar para vocês como eu vou fazer a cobertura. Lá na casa da minha sogra, eles têm o costume de todo dia, né, fazer o café da tarde. E aí eu escolhi esse bolo para levar nesse dia. Vou usar 2 limões tanja. Esse limão, para mim, é o mais gostoso, é o mais saboroso. Ele é perfeito porque ele tem bastante suco, né, bastante água, porém ele não é tão ácido assim. Então, eu já peguei uma peneirinha, já fui espremendo aí os meus limões. Eu comecei com 2 limões e isso vai depender muito da textura que você quer na sua cobertura. Se você quer um pouco mais líquida, se você quer ela um pouco mais grossa, se você quer mais ácida, menos ácida, tudo a gente tem que levar em consideração, tá? Então, eu comecei aí espremendo tudo direitinho. Depois, é só eu acrescentar nesse bowl o leite condensado, que eu utilizo de preferência o integral, porque ele deixa a textura mais encorpada, né? Fica mais saboroso, na minha opinião, ou o semi-integral, tá? Na minha humilde opinião, essa é a cobertura perfeita, porque você não precisa levar no fogo, não precisa refrigerar, é somente mexer e pronto, a mágica acontece. E se você gosta de receitinhas práticas assim como essa, né, fica à vontade aqui no meu canal. Eu me comprometo a estar postando mais receitinhas assim práticas, que sejam fáceis, que não vai levar muito do nosso tempo, para que a gente aproveite não só fazendo as coisas, mas também curtindo a nossa família, curtindo os momentos que a gente
gente precisa valorizar, tá? Então deixa teu like, comenta, compartilha, se inscreve aqui no meu canal. Eu sou uma apaixonada por bolos e esse ficou maravilhoso, gente. Não deixem de fazer essa receita e agora a gente vai para a parte mais difícil, que é a finalização. Acabou de começar uma brincadeira aqui na rodovia. Quem chegar mais próximo do número da placa do próximo carro, e a gente não vai considerar esse que tá aqui na frente, é o próximo, vai pagar um milkshake, certo? Isso. Porque a gente sabe que tá chegando próximo a um box.